Ouça sempre a oração do Salmo 91 e aninhe seus pensamentos no Senhor. Esta oração não tem religião. Vamos abordar e orar o Salmo e entender seu significado através de seus versículos. O Salmo 91 emana sentimento. Ele traz o que há de melhor em cada um de nós. Ele nos dá força e nos encoraja. Não importa o momento da sua vida, seja para o amor, para a saúde, para momentos de dificuldades ou simplesmente para agradecimento. Use-o como sua principal fonte de energia, a energia que emana de Deus e que está dentro de cada um de nós. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. O Salmo começa com uma declaração firme de que Deus é o nosso refúgio, a nossa fortaleza, o nosso lugar de segurança. Sua oração e sua fé e esperança é em acreditar que tudo é possível em nome do Senhor. É o que mais importa nos momentos de dificuldades. Então apegue-se a Deus e ore sempre essa prece para lhe auxiliar nessa longa jornada que é a vida. Nas horas boas, você também deve rezar para agradecer a tudo que você já tem, mesmo que seja pouco. Agradeça sempre. Os versos do Salmo 91 estão entre as mais belas palavras da Bíblia. Ouça e reflita. Salmo 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Direi do Senhor: Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não terás medo do terror de noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1.000 cairão a teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio, no Altíssimo fizeste a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda, porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito, para te guardar em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com teu pé em pedra. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Porquanto tão encarecidamente me amou, também eu o livrarei, pô-lo-ei em retiro alto, porque conheceu meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei, estarei com ele na angústia, dela o retirarei e o glorificarei. Fartá-lo-ei com longura de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Vamos entender sobre o Salmo 91, todos os seus versículos explicados detalhadamente. Ouça atentamente para entender a origem e o significado dos seus trechos e frases. Versículo 1. O que habita no esconderijo do Altíssimo repousará à sombra do Onipotente. O lugar é secreto, é a sua própria mente, onde você caminha e fala com a presença e poder infinitos dentro de si. É o seu eu superior, o Espírito vivo, ou Deus, dentro de você. É chamado de lugar secreto porque ninguém sabe o que você está pensando ou em que medita. Refugie-se com frequência no pensamento e contemple a presença de Deus dentro de você. Fazendo isso várias vezes ao dia, diz que você habita no lugar secreto. Repousar à sombra do Onipotente significa viver sob a ofuscante presença de Deus e ser por ela protegido.
A palavra sombra é uma expressão oriental que indica segurança. A palavra onipotente significa que esta presença que existe dentro de você é toda poderosa. Nada a ela se opõe nem a desafia. E quando você se une a Deus, dá-se conta de que para Deus tudo é possível. Todas as bênçãos da vida se destinam àqueles que têm por hábito alinhar-se com o infinito, pedindo paz, harmonia, diretrizes e toda a sua fidelidade, lealdade e devoção ao Deus vivo que existe dentro de você, e todas as maravilhas acontecerão em sua vida. Versículo 2. Direi sobre o Senhor: Ele é meu refúgio e minha fortaleza, é meu Deus, nele confiarei. O Senhor significa eu sou, ou a presença de Deus dentro de você. Quando era criança, você confiava em sua mãe, olhando dentro de seus olhos, lá havia amor. Deposite sua confiança no oceano infinito de amor que é Deus, dentro de você. É o seu eu superior, puro espírito. Ao afirmar a verdade desse segundo versículo, o escudo invisível de Deus o envolve, tornando-o impermeável a qualquer mal. Confie no infinito, sem se preocupar com as aparências, e encontrará o caminho, a saída. Afirme com confiança: Deus se preocupa comigo, Ele conhece e me revela a resposta. Você deve então depositar sua confiança no amor de Deus, em vez do perigo ou dificuldade iminente. Versículo 13, 4. Certamente Ele o livrará da armadilha do caçador de pássaros e da peste perniciosa. Ele o cobrirá com suas penas e sob suas asas estará seguro, pois sua verdade será escudo e defesa. Esses versículos são bem explícitos e demonstram que você está protegido de qualquer doença contagiosa, infecciosa ou epidêmica, além dos venenos morais. Além do mais, estarás também protegido dos vigaristas ou do caçador de pássaros, que tenta montar uma armadilha para roubar seus bens ou sua poupança por meio de negócios fraudulentos. Seu eu superior o alertará e despertará para que não caia nas ciladas. O pássaro protege sua cria, cobrindo-as com suas asas. Os filhotes ficam livres do perigo. Versículos 5 e 6. Não temerás o terror noturno, nem a flecha que voa de dia, nem a peste que se espalha nas trevas, nem a destruição que graça ao meio-dia. Você nunca deve dormir sem antes penetrar no espírito do perdão para si mesmo e todos os outros. Liberte a todos em Deus e deseje-lhes as bênçãos da vida. Faça questão de dormir em paz e despertar com alegria. Seu subconsciente amplifica tudo aquilo que você depositar nele. Contemple as grandes verdades de Deus antes de dormir e repousará em paz, e se sentirá descansado e refeito pela manhã. A flecha que voa de dia e a destruição que graça ao meio-dia se refere aos pensamentos e sugestões negativas que você ouve durante o dia, além das vibrações negativas da mentalidade massificada na qual estamos todos imersos. Se você continuar orando, restará muito pouco espaço em sua mente para essas sugestões negativas da mentalidade preconceituosa que penetra em todos nós. A destruição do meio-dia representa os problemas diurnos, dificuldades e empecilhos de que você tem conhecimento, bem como problemas financeiros ou conflitos emocionais com os outros. Você sabe que invocando a presença infinita e benéfica, sua lei e ordem obterá resposta, trazendo ao seu ambiente harmonia e paz. O terror noturno e a peste que se espalha nas trevas podem se referir aos conflitos ocultos em seu subconsciente, moléstias iminentes ou as atividades de pessoas que tentam abalá-lo, agendas ocultas.
Você é aconselhado a não temer, porque a sabedoria do mais profundo de sua mente lhe revelará qualquer dificuldade oculta vindo de qualquer fonte. Versículos 7 e 8. 1.000 cairão do seu lado e 10.000 à sua direita, mas nada o atingirá. O significado quer dizer que você pode desenvolver imunidade contra qualquer mal. Você fica inundado de Deus e recebe anticorpos divinos, a níveis mentais bem elevados. Certas pessoas descobriram que não eram tocadas em meio a uma saraivada de balas. Muitos também descobriram a imunidade contra o fogo, quando seus aviões se incendiavam e eles não eram atingidos. O fogo queima, mas a níveis de consciência mais elevados não queima. Os milhares de pensamentos negativos que nos bombardeiam a cada dia não pode perturbar ou danificar o homem que caminha com Deus e fala com Deus, e que se dá conta de que, devido à presença de Deus dentro dele, não pode ser atingido, não pode ser ferido, nem pode sofrer. Deus em você é onipotente, eterno, supremo e é a única realidade. Muita gente imagina o perigo ou os desastres em visões interiores e fantasiosas. Teme a doença, acidentes, velhice e perdas de todos os tipos. Medo e ansiedade são formas de perversidade. Ressentimento, raiva e má vontade são estados emocionais que se expressam sobre a forma de sofrimento e carência. Veja apenas o que é agradável e as coisas boas de contar. Aquilo que você perceber em espírito e aceitar em sua mente acontecerá na sua existência e você será abençoado. Versículos 9 e 10. Porque fez do Senhor o teu refúgio e do Altíssimo sua habitação. Nenhum mal o atingirá, nem qualquer praga chegará à sua casa. Esta é uma promessa muito bela e bem definida. Mostra que você será sempre protegido, dirigido e observado pela magia do amor de Deus. Pensando frequentemente que Deus o ama, guia e dirige, que cuida de você, estará fazendo do Altíssimo sua habitação, porque lembra a si mesmo constantemente que o amor de Deus o envolve, encerra e circunda. Portanto, estará sempre imerso na sagrada onipresença e nenhuma dificuldade o atingirá. Isso está determinado de maneira clara e definitiva. Resultados, situações e experiências se seguem ao seu pensamento e imaginação normal. Seu estado mental sempre se manifesta na tela do espaço, habitando as grandes verdades deste salmo. Você pode desenvolver imunidade contra qualquer perigo. Versículos 11 e 12. Pois ele encarregará seus anjos de protegê-lo, para guardá-lo em todos os caminhos. Eles o levarão pela mão para que não tropece nas pedras. Este texto magnífico toca no coração a melodia de Deus. Conscientize-se do significado dessas promessas. Os anjos representam os mensageiros de Deus, impulsos de inspiração que agem dentro de você, ideias espontâneas que trazem luz à sua mente, revelando respostas através de sopros interiores do Espírito e advertências internas que o guia e guardam. Encare os anjos como diretrizes divinas que o conduzem em todos os seus encargos, na escolha de sua comida, companhias, meio de expressão, investimentos e todas as outras fases de sua vida. Em outras palavras, você estará resguardado em todas as suas jornadas e tarefas. Versículos 13 e 14. Com os pés esmagará leões e cobras. Sim, leões ferozes e cobras venenosas. Ao começar a rezar e usar este salmo, estará demonstrando sua fé em Deus e atirando seu amor até o infinito. Enquanto perseverar, o seu dia nascerá e todas as sombras se dissiparão. Na Bíblia, o nome de uma coisa significa a sua natureza. A natureza da inteligência infinita é a resposta. Ela responde ao seu pensamento. Deus está em tudo que existe, além de ser voltado para a resposta.
Deus é todo-poderoso, toda sabedoria, amor ilimitado, harmonia absoluta, paz absoluta, é onisciente e onipresente. Conhecer todos esses atributos, potenciais e qualidades de Deus é colocar-se no alto, acima de seus problemas, é libertar-se devido à sua compreensão e profunda conscientização. Contemplar a Deus em ação significa harmonia e paz em tudo que o cerca. Você se torna aquilo que contempla. Assim, todas as suas dificuldades desaparecem. Versículos 15 e 16. Quando me invocar, eu lhe responderei. Estarei com ele na hora da dificuldade. Vou libertá-lo e honrá-lo. Eu lhe darei a satisfação de ter uma longa vida e demonstrarei minha salvação. Só a inteligência infinita conhece a resposta. Ao se voltar para aquele que é todo sabedoria, ele se voltará para você. Segundo a lei da relação recíproca, ele responde conforme a natureza do seu pedido. Você pode ter a resposta para todos os problemas, receber diretrizes na hora da perplexidade, obter vitória em todos os desafios e penetrar no triunfo espiritual. A vida longa prometida é uma vida de felicidade, onde você se liberta, se sente útil e contente. Deus é vida e é a sua vida agora. Você viverá para sempre. Primeiro ponha Deus em sua vida e Deus lhe mostrará a estrada da vida e todos os seus caminhos serão caminhos na alegria e todas as suas estradas serão estradas de paz. Se você gostou desse vídeo, deixe o seu like e inscreva-se em nosso canal. Ao se inscrever, lembre-se de ativar todas as notificações para que você receba o alerta de novos vídeos. Isso é muito importante para nós. Gratidão!